Uma coisa é a declaração de inconstitucionalidade do artigo 28, que se houver como declaração de inconstitucionalidade, significará a descriminalização do porte de drogas. Isso, para mim, é muito claro. Concorda, senador Sérgio Moro? Que, na verdade, havendo uma declaração de inconstitucionalidade, deixa de existir no mundo jurídico o tipo penal do porte para uso, significa que alguém que estiver portando droga para consumo próprio não terá consequência alguma aquele fato, sequer a droga vai poder ser apreendida, e muito menos o autor ser autuado, classificado, até para fins de estatística. Né? Então, seria um nada de coisa alguma como consequência jurídica esse fato. Então, isso é uma coisa. Outra coisa diferente é a definição de quantidade para se classificar como tráfico ou se classificar como porte para uso, que é uma coisa distinta da discussão sobre inconstitucionalidade. O que nos motivou como reação principal foi que uma declaração de inconstitucionalidade, que vai significar, sim, na prática e juridicamente, a descriminalização da conduta, era algo que nós não podíamos concordar, porque isso cabe ao parlamento decidir se algo deve ser crime ou não. Agora, a decisão sobre quantidade que classifica uma conduta ou não, um indicativo que deva ser de tráfico de porte para uso, o que nós não queremos é que haja uma definição disso por quantidade e que, ao se definir uma quantidade que é porte para uso, esse fato de porte para uso não tem nenhum tipo de efeito jurídico. Então, são duas coisas distintas que hoje estão sob julgamento do Supremo Tribunal Federal, mas a vingar, isso é importante que se diga, a vingar a tese da inconstitucionalidade, o que se estará fazendo é descriminalização da conduta numa invasão de competência do Congresso Nacional. Então, apenas ressaltar isso, porque não se pode dizer que não é descriminalização da conduta. É, sim, descriminalização da conduta se houver uma declaração de constitucionalidade do artigo 28. Então, apenas esse contexto que eu gostaria de externar e continuamos na linha de que a proposta de emenda à Constituição coloca na Constituição uma diretriz de que, independente de quantidade, porte e posse tem consequência jurídica. É isso que nós queremos enquanto parlamento e é isso que imagino também que a sociedade queira. Portanto, fica esse registro. Na próxima semana continuaremos a debater esse tema.